programa Mais Casa. Oferecimento. Produtel, iluminando seus projetos. ARS Camer, um investimento para toda a vida. Um excelente sábado para vocês, sejam bem-vindos ao Mais Casa de hoje. Começamos a nossa edição de uma maneira diferente, em uma exposição de arte. Um trabalho que é milenar, arte têxtil. Daqui a pouquinho, o nosso programa vai trazer inspiração artística para vocês com a arquiteta Josiane Griesbach. Indo para o interior da residência, vamos falar também sobre suíte para meninas, um quarto maravilhoso com a arquiteta Giane Berkenbrock. E escolher os revestimentos de casa é uma tarefa que não é fácil, né, gente? Combinar, fazer essa mescla perfeita exige conhecimento técnico e também combinação de cores. Daqui a pouquinho a gente vai ter dica para vocês com a Iguaçu Pisos sobre como fazer várias combinações e várias opções de banheiros com revestimentos belíssimos. E ainda, a arquiteta Suelen Lorenzetti, da Produtel, vai falar sobre iluminação para penteadeiras, como a luz faz toda a diferença no momento de se maquiar, e você também vai saber como escolher o modelo ideal aí para sua casa. Hoje nós vamos conhecer mais da exposição de arte têxtil da Jo Griesbach. Ela que é arquiteta, artista plástica. Seja muito bem-vinda mais uma vez, Jo. Obrigada, Fran. Obrigada mesmo pelo convite. É sempre um prazer participar do teu programa. E hoje nós temos aqui uma exposição com várias peças incríveis, destacando o trabalho manual também na decoração. Isso é uma forma de incrementar, trazer elegância e principalmente dar sentido para essas peças que são verdadeiras obras de arte. Obrigada pelo elogio das obras de arte, mas a arte têxtil é uma técnica que vem de muitos anos, onde é possível com qualquer material tecível, seja tecido, barbante, couro, produzir alguma coisa que seja decorativa. E aqui nós temos vários exemplos para apresentar para o pessoal também. Aqui ao fundo, as costelas. Essa também é uma assinatura tua, né? Eu gosto muito das costelas de Adão. Elas fazem uma referência aqui ao Parque Nacional, essa natureza exuberante que nós temos aqui. E nessa mostra eu produzi costelas de couro, de tecido, de barbante, com resíduos diversos, para mostrar a possibilidade desse material virando obra de arte. Ficou lindo. Inclusive, agora a gente vai mostrar para vocês algumas imagens do trabalho da Jo, também em outros ambientes que a gente já viu aqui na cidade, em residências, em espaços comerciais. Dá para combinar uma peça assim, então? Dá sim. Depende do gosto do cliente, né? Da temática, como por exemplo em alguns hotéis, onde as peças já estão expostas. E essa preferência por arte manual é muito individualizada. Tem muitas peças únicas aqui, inclusive a gente vai mostrar para vocês agora com detalhes essa coleção aqui, que é inspirada nas cataratas também. Isso. Tem todo um significado com relação às formas. Explica um pouquinho para a gente. Essas peças, elas mostram um pouquinho dessa referência das cataratas, exatamente. E em dados momentos da cheia ou o rio estando mais baixo, nós temos alguns feixes de água apenas descendo. Então é isso que eu quis representar nessas obras de arte. E claro que aqui no espaço nós temos peças ricas com o significado do Brasil também, que é o caso aqui. O que nós temos? Eu apresento um pouquinho mais. Essa é uma peça instagramável que eu fiz como uma referência aos nossos antepassados, às tribos indígenas diversas que tem em todo o Brasil. E aqui em Foz do Iguaçu nós temos a fibra de sisal, né? A fibra de rami, que é um produto natural. Temos algumas fibras sintéticas para dar um certo brilho na peça. E as penas de faisão, que também mostram um pouco do que os índios utilizavam nos artefatos que eles produziam. E aproveitando aqui o espaço, falamos sobre as obras de arte nas paredes, mas também tem os puffs personalizados aqui, cadeiras. Tenho uma cadeira que eu fiz inspirada nas cataratas. Eu restaurei uma cadeira antiga de Vime e fiz ela com uma mescla de tons no rosa, porque ela foi feita
É inspirado no pôr do sol, das cataratas, onde tem aquela luz mais alaranjada mesmo. E também temos os puffs, que é uma peça de sustentabilidade que eu faço em cima de pneus velhos. E aqui a gente consegue observar como a natureza é perfeita em todos os detalhes, inclusive a inspiração para essa paleta de cores. Exato, essa peça foi inspirada na arara militar ou arara verde, que é uma das araras presentes no Parque Nacional. Então ela tem toda essa combinação de cores existente nas penas da ave. Muito interessante, uma peça belíssima. Jo, agora aqui temos alguns outros exemplos com uma proposta diferente também de trama, de arte têxtil. Essa aqui é uma técnica que nós chamamos de embalagem de fios. E é exatamente isso, os fios são embalados por um outro fio, onde a gente vai produzindo a imagem que se deseja representar. Essa peça aqui, eu fiz uma referência às etnias que existem em Foz do Iguaçu. Ficou muito interessante, inclusive aproveitando a mesma técnica aqui, é possível fazer um autorretrato aqui também, a gente tem um autorretrato teu. Eu reproduzi uma foto minha em alta definição para mostrar a possibilidade de que esse trabalho é possível fazer até com imagens de rosto. E temos aqui também uma versão da Mona Lisa. Uma versão da Mona Lisa, que é uma outra obra de um grande artista, que foi Leonardo da Vinci, que eu achei que era merecedor de uma peça reproduzida em arte têxtil, em duas cores, só o preto e o branco, para mostrar a beleza dessa peça numa outra visão de arte. Ficou maravilhosa, Jo. Quero agradecer a sua participação mais uma vez com a gente, apresentando seu trabalho, trazendo inspiração e referência de arte aqui no programa. Muito obrigada e espero a próxima. A gente espera que vocês também se inspirem para transformar a casa com essas belas peças. E hoje a nossa dica com a Iguaçu Pisos Concept é para sala de banho, combinações de revestimentos. Estou aqui com o Michel Ceribelli, gerente da Iguaçu Pisos Concept. Michel, tem muitas combinações para esse espaço em específico, né? Gera muita dúvida também. Boa tarde. Boa tarde, Fran. Sim, bastante dúvida, né? Nós costumamos dizer para os nossos clientes que no banheiro é o lugar que você pode ousar. Então, tu pode trabalhar, tu pode levar algo temático, né? Ou como nesse banheiro aqui, no caso, que a cliente preferiu tudo trabalhar com elementos naturais. Nós temos uma pedra, nós temos uma madeira. E dá, né, para utilizar esse revestimento para deixar esse espaço mais sofisticado. Antes a gente via bastante sobre as cerâmicas menorzinhas, brancas. Hoje não, né? Peças maiores, mais imponentes. Até mesmo para quem quer reformar um banheiro em casa, trocou o revestimento, transformou o espaço. Transformou, transformou. Aqui nós temos uma peça de 84x84 num banheiro. Aonde antes, como tu colocou, era peças de 20x20, 30x30. E hoje a gente vai mostrar para vocês três banheiros, três combinações diferentes com propostas para te inspirar também, já começando por esse primeiro aqui. O que a gente tem sobre a escolha do revestimento e como que foi feita essa combinação nesse espaço, Michel? Aqui a cliente optou por elementos naturais, né? Então nós temos um mármore. A ideia do porcelanato é imitar um mármore, né? Aqui também uma peça de porcelanato, mas que busca madeira. E tem esse efeito de ripado também, um trabalhado em chevron. Sim. Na hora de escolher também o tom desse detalhe, né? Às vezes você colocar atrás do box, numa parede de destaque, até mesmo aqui atrás do espelho, muita gente tem usado, né? Combina, pega o mesmo tom que tem no veio aqui desse porcelanato. Como que a gente acerta na combinação de cores também, Michel? A gente busca sempre algum elemento que converse com o outro. E aí entra em outros casos também que a gente tem que pensar na mobília. Também é importante. Fica tudo em sintonia aqui. Tudo conversando, né? Tudo conversando. E aí nós podemos ir um pouquinho mais além, tá, Fran? Hoje nós temos os metais, né? Também podemos trabalhar com os metais. Nesse caso, o cliente optou em metais preto. Podemos trabalhar com metais dourado, rosê e todo o material que nós temos na Iguaçu Pisos Concept. Inclusive, a gente vai mostrar para vocês aqui o espaço do box, né? Sim. Pensado aqui no quarto do casal, esse aqui é a sala de banho da suíte, dois chuveiros também. Essa linha o pessoal vai encontrar no Iguaçu Pisos Concept. Também vai encontrar. Nós podemos evidenciar dois chuveiros pretos, combinando com a linha com todos os metais do banheiro. E depois desse primeiro espaço, o Michel já se posicionou. Falei para vocês que eram três, mas na verdade hoje nós temos
4 salas de banho para inspirá-los. Inclusive, Michel já está no próximo espaço. Conta pra gente, Michel, o que a gente tem por aí? Fran, então nós voltamos aqui para o segundo espaço da casa, o segundo banheiro, né? Onde nós temos aqui um porcelanato polido, um off-white na parede. O mesmo porcelanato, ele desce para o chão, né? Também um porcelanato polido. E ao fundo nós temos um detalhe, um porcelanato cinza combinando com o off-white, né? Que ficou muito legal, evidenciando ele aqui com pouca mobília e dando mais destaque para o porcelanato. Estamos aqui no terceiro banheiro da casa. Tivemos 3 espaços, um totalmente diferente do outro. Aqui um banheiro com amadeirado, né? E um revestimento mais escuro nas paredes. Uma combinação que ficou fantástica também. E agora eu voltei com o Michel aqui para o último banheiro para apresentar também uma combinação aqui mais clássica, considerando o projeto de hoje, né, Michel? Verdade, Fran. Aqui evidenciamos que o mesmo piso que vem em toda a casa vem para o banheiro. Com um detalhe, um porcelanato mais escuro que rouba um pouco a cena, né? Que deu um contraste muito elegante no banheiro. Isso é bacana, é ter um ponto de atenção. Hoje falando sobre revestimentos, sobre essas combinações de peças com design, especialmente no banheiro, sempre tem uma peça de maior destaque aqui, né? Mais neutralidade, uma se destaca mais, a gente pode falar que é importante também ter essa peça que vai roubar a cena aqui? Nesse caso aqui sim, Fran. O cliente optou em ter todos os banheiros, um com um toque frente do outro, mas sempre com um porcelanato ali roubando a cena, né? Mas não necessariamente precisamos seguir essa regra, né? O banheiro a gente pode usar a nossa criatividade, como eu falei para ti, desde de algo monocromático, clássico, ou até mesmo mais ousado, com tons de verdes, que nós também temos na loja. Michel, e para quem gostou das nossas dicas, hoje em específico, né, revestimentos de salas de banho, vale a pena entrar em contato com vocês também para conferir as possibilidades de pertinho. Vale sim, Fran, vale sim. E tudo isso que nós apresentamos hoje, nós temos na nossa loja a pronta entrega e outras oportunidades, outras combinações. E temos também os metais, que traz um charme também para o ambiente, né? Uma linha bem completa. Inclusive, sim, a gente tem imagens da loja ali na seção, no dourado, preto, uma vasta gama de possibilidades. Rosé, eu sou fã do rosé, eu acho linda aquela cor. Como tu falou, infinitas possibilidades. Fica um charme. Obrigada pelas dicas hoje, nos inspirando para esse espaço que permite muita criatividade em casa, Michel. Esperamos criar mais criatividade para os nossos clientes, trazer mais conexões para os nossos clientes, para eles chegarem na nossa loja e sentir em casa. E fica a dica para vocês, então, procurarem a Iguaçu Pisos Concept para transformar a casa também. E depois do intervalo, a gente vai trazer para vocês uma inspiração para a suíte das meninas com a arquiteta Giane Berkenbrock. Não sai daí que a gente volta já. Pensando em adquirir um apartamento no litoral catarinense, estou falando dos empreendimentos da construtora ARS Kammer com oportunidades imperdíveis para vocês. Vamos ao recado da semana com o Ratinho. Pensando em se mudar para Itapema, eu te garanto que a sua vida será bem melhor, será a sua melhor escolha. Eu já adquiri meu imóvel em Itapema já há alguns anos e venho investindo aqui. Você não pode ficar fora, né? Fale com o seu corretor e procure os empreendimentos da ARS Kammer. É esse que eu indico. E se você ficou interessado, quer saber mais, é só acessar o QR Code ou o site arskammer.com. Tem detalhes dos empreendimentos, mais sobre o andamento das obras. Enfim, é possível você conhecer mais detalhes e também agendar uma visita pessoalmente. ARS Kammer, um investimento para toda a vida. Hoje uma suíte da menina para vocês,
pensado aqui em duas meninas, pode ser até gêmeas aqui nesse caso de hoje, Diane. Sim, esse é um quarto bastante espaçoso, pensado para duas meninas. Então a gente tem duas camas aqui no tamanho solteiro king, que a gente fala, que é aquele solteiro um pouco maior, e toda uma estrutura auxiliar, né, para essas duas meninas. E aqui já começando pela cabeceira, né, bem unificada, acompanhando futuramente, se quiser mudar o projeto desse quarto, colocar uma cama de casal, também combina. Também, a gente tem essa mobilidade, sim. Agora sobre a roupa de cama, gente, como fica charmosa, né? Essa daqui é uma composição bem linda, várias texturas, como que a gente monta essa caminha aqui para transformar esse quarto, essa suíte? Olha, suave, romântica, são as palavras que definem essa cama, né? Então aqui a gente tem uma composição de bordado, liso e tricô. Então são bastante elementos, mas a gente trabalhando com as mesmas cores, eles criam entre si. Tendo da questão da textura e como ficou lindo, né, a composição aqui das almofadas, para ajudar a valorizar ainda mais o projeto de hoje, que já está maravilhoso. E nesse ambiente aqui, combinar, por exemplo, a roupa de cama ou a cortina, a gente pensa num quarto mais infantil para meninas, é interessante trazer um pouquinho de cor para esse ambiente? Eu acho super importante, porque um quarto todo bege e branco não faz muito sentido para uma criança, né? Mas faz sentido você agregar essas cores de modo também um pouco suave, porque nós estamos falando do quarto, de um ambiente de relaxamento. E em elementos que você possa trocar, que você troca com uma certa facilidade. Uma pintura, um papel de parede, uma roupa de cama, uma cortina ou o xale de uma cortina também, né? Que é muito prático. Agora a parte de armários aqui. Nessa lateral toda nós temos armário. Nessa suíte a gente não tem closet, mas a gente tem um roupeiro bem grande, bem generoso. E também pensar na questão dos estudos. Tem que ter um cantinho destinado para isso na casa e o quarto seria a melhor opção, especialmente quando a gente tem espaço aqui. Eu utilizei o canto porque uma bancada de canto é mais confortável de se trabalhar também, né? Então tem um espaço de estudo, aí é o espaço de brincar também, de certa forma, desenhar, né? Eu gosto de deixar um espaço grande para a mochila da escola, porque a mochila da escola acaba sempre ficando em qualquer lugar, né? Então, certo. Um espaço para deixar a mochila, uma poltrona interessante para a criança conseguir se sentir confortável também ali, né? E fazer os seus estudos diários. E agora sim a gente vai mostrar mais a penteadeira pro pessoal, Jane. Essa peça daqui é aquela que as meninas adoram, né? Um cantinho para maquiagem, para se divertir, criar bastante aqui também. Pra se arrumar, para sair, né? Esse quarto, na verdade, eu precisava atender tanto uma menina e eu precisava atender uma eventual bebê que fosse nascer. Então, eu tive que criar esse espaço que ele funcionasse tanto como penteadeira, área de maquiagem, camarim, e também funcionasse como trocador. Então, por isso que eu tenho todos esses elementos. Então, aqui é para você pendurar a roupa da criança, para você apoiar o kit de higiene, daí seria colocada mais uma madeira superior para trocar a criança numa altura um pouco mais confortável. Bem prático. E o papel de parede que antes você comentou sobre os itens, né, mais práticos para trocar, aqui é bem divertido também. É um papel de parede mais divertido, mais teen, né, mais adolescente, juvenil, para trazer um pouco de alegria, né, também para essa área. E agora aqui do ladinho nós temos o banheiro dessa suíte, que é um espaço essencial para a gente pensar no quarto da menina, no projeto ali, já dá para trabalhar alguma coisinha para deixar ainda mais intimista, mas a cara de quem vai ficar nesse espaço, você vê? Eu trabalhei com revestimentos bem românticos, bem delicados, suaves, elegantes, trabalhei com metais coloridos, que no caso aqui eu trabalhei com cobre, com pouco também alguns quartos, e uma bancada branca, clara, para poder equilibrar também toda essa composição. E hoje dicas maravilhosas, então, pro pessoal adaptar ao seu espaço, independentemente da metragem. Dá para criar? Dá. Quarto de sonhos, então, Gê? Dá, com certeza dá. Claro, a gente está aqui num ambiente bem generoso, mas quando a gente tem uma área menor, é claro que às vezes a gente tem que ter um pouquinho mais de criatividade ali, né? Fazer uma coisa virar duas ou até três, dependendo do caso. Mas uma boa marcenaria faz milagres em metragens pequenas também, viu? Obrigada pelas dicas, pela participação mais uma vez. Obrigada.
E agora a gente finaliza aqui com mais imagens desse ambiente lindo para te esperar também. E daqui a pouquinho tem a dica de iluminação para penteadeiras com a Produtel. Hoje vamos falar sobre iluminação de penteadeiras, espelhos. Estou na Produtel com a arquiteta Suelen Lorenzetti. Boa tarde, Suelen. Seja muito bem-vinda mais uma vez. Boa tarde, Fran. É um prazer estar aqui com vocês novamente. E esse estilo de iluminação faz toda a diferença, especialmente para as mulheres na hora de se maquiar. Hoje a gente trouxe também alguns exemplos do impacto que isso causa até no visual, né, Suelen? Com certeza. Uma má iluminação, ela pode trazer sombra para o teu rosto. Você acaba não vendo a tua maquiagem, como ela vai ficar na realidade, né? Ela traz uma ilusão, né? Se uma iluminação for projetada de uma má maneira. E isso a gente vai mostrar para vocês também em imagens para ficar de maneira muito clara agora por meio da simulação. Isso aí. No primeiro exemplo, a luz em cima aqui do rosto, né, Suelen? Que efeito que isso causa? O que que acontece? É o caso daquele spot, principalmente em cima do banheiro ou da penteadeira, né? Bem aqui em cima da cabeça. Exatamente. Porque assim, a iluminação posta aqui em cima, ela causa uma sombra. Então você vai acabar tendo aquelas manchas aqui no rosto, né? Aquelas manchas de panda. Você não vai ter a visualização real de como tá ficando a maquiagem. A gente conseguiu ver no vídeo também, né? Bastante iluminação aqui, fica até desconfortável. Agora, qual que é a solução? O que que a gente pode trazer de iluminação para que isso não aconteça e fique uma iluminação completamente diferente também? Para solucionar esse problema, Fran, a gente precisa trazer uma iluminação frontal. E a iluminação frontal, ela tem que ser, de certa forma, potente, né? Para você poder ter uma ótima visualização de um todo sem causar sombras. E de forma que seja diretamente pro rosto. Trouxemos alguns exemplos para mostrar como que isso pode acontecer, trazer esse resultado também. Aqui, nesse primeiro rolo de fita, o que a gente tem de especial nessa fita? É uma fita mais potente? Suelen, explica pra gente. Essa fita aqui, ela é uma fita Kobe. Ela é específica também para áreas molhadas ou áreas que têm umidade. E ela tem 18 watts por metro. Ela é uma fita bem potente, então ela traz uma luminosidade bem legal pra gente estar trabalhando ela dentro de um perfil de LED, né? Colocando ele na lateral, por exemplo, do espelho. Inclusive, tem algumas opções de perfil aqui também. Esse daqui, no caso, para ficar no cantinho de uma parede, dá para brincar com os estilos também, dá né? Para brincar. Tem várias opções. Essa daqui é de sobrepor. Tem também a opção de talvez você embutir ali junto na marcenaria, né? Compor algum detalhe ali ao lado do espelho. E traz um efeito muito interessante agora sobre a cor da fita de LED, a cor da arandela, falando em maquiagem, né? Tem que ter essa realidade das cores também. Como que a gente escolhe a peça ideal? Então, o ideal para maquiagem é a gente ter uma luz neutra, que seria um 4000K. E outro ponto importante é buscar uma iluminação, uma fita, que ela tenha o índice de reprodução de cor acima de 90, que aí é aquela cor mais próxima à realidade. E principalmente para a pele, né? Para quem tá se maquiando ali, às vezes fica com o rosto de um tom diferente, erra até mesmo a base. Exatamente. Por conta da iluminação, né? Acha que tá no tom, acha que tá tudo certo, e aí quando sai para luz natural, vê que tá totalmente diferente, né? E então, vale a dica também, né, Suelen? Vale a dica, falando cuidar. Sobre a iluminação, a potência, muitas vezes colocam uma fita de LED decorativa no espelho, achando que vai ter o resultado, e não tem. E não tem. As fitas que a gente coloca em volta do móvel para ter aquela, né, decoração, ela realmente tem um fluxo luminoso mais baixo, então ela não serve para trazer a função de realmente iluminar ali para tua área de trabalho, para poder fazer uma maquiagem bem legal e ter a real visualização de como está ficando, né? E tem várias opções no mercado para vocês utilizarem esse tipo de iluminação aí no projeto também. E aqui na tela tem para vocês também o QR Code, telefone da Produtel, para quem também quer tirar as dúvidas. Às vezes chega na loja para escolher sozinho, não faz ideia de qual peça levar, né, Suelen? Exatamente. É importante conversar com um especialista para trazer essas outras questões. Uhum. A gente está aqui sempre para atender, né, e tirar essas dúvidas e até especificar o melhor produto para o cliente. A gente amou as dicas de hoje, muito obrigada. Eu que agradeço.
E a gente finaliza com imagens agora para vocês do antes e o depois, o impacto de uma boa iluminação, para vocês também se inspirarem com as dicas da Produtel. E a nossa edição de hoje vai ficando por aqui. Quantas referências, né, gente? Falamos sobre essa arte milenar, que é a arte têxtil, teve inspiração para o quarto das meninas, dica de revestimentos para os banheiros com Iguaçu Pisos e ainda dica sobre a iluminação ideal para as penteadeiras. Se você quiser rever os conteúdos, aqui na tela, só apontar a câmera do seu celular, tem o QR Code para o nosso canal no YouTube e pelo Instagram ou Facebook do Mais Casa. Mais Casa Oficial tem dicas, bastidores e muitas outras inspirações para vocês. Um excelente fim de semana e já sabe, no sábado que vem tem muito mais casa aqui na tela da Rede Massa para você. Espero! Programa Mais Casa. Oferecimento Produtel, iluminando seus projetos. ARS Camer, um investimento para toda a vida.